acrescentar um pouquinho do que eu vou falar. É uma alegria, você não faz uma ideia, da alegria dessa estreia. Aqui no Rio de Janeiro, em minha terra, com essa plateia, nesse teatro, que é um teatro icônico para nós, atores, atores cariocas, atores brasileiros, é um teatro de uma importância, é um teatro que já foi um teatro de resistência e continua sendo. Então, estrear aqui é muito importante. Eu escolhi ficar com esse espetáculo para comemorar meus 80 anos. Eu pensei assim, eu não vou fazer festa, mas eu vou comemorar com quem me permitiu ficar há 65 anos em cima de um cavalo. Ficar em pé. O diretor Elias Andreato, que é a nossa autora, aí, Andréia. Assim, teatro é uma arte de equipe, não se faz teatro sozinha, sozinho. Então, se eu estou aqui, eu devo a todo mundo que está aqui comigo também, a todos eles. Isso é muito importante, porque isso é a família do teatro, nós somos assim. E eu fiquei sabendo que a Maria Pompeu está aqui. Aqui, aqui, ó. Aqui, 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 Irene. Irene, Irene. Aqui, aqui, ó. Ai, Maria, que sonho. Maria é uma colega que eu conheço há mais tempo. Eu não sei se você sabe. Quantos anos tem isso, né, Maria? Há muito tempo. Há muito tempo. Eu acho, se tem uma coisa que é importante, é nós fazermos uma reverência a todas aquelas pessoas que nos trouxeram até aqui. Isso é importante. Você faz a sua reverência, agradece ao caminho e vai. Então, eu posso? Claro. Posso. Ah, linda. Thank you.